Bacari! Ah, Bacari, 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 Não, é tudo bem. Ele tá bom. Ele tá bom. Não, mas era bonito. A pena da sua vida, como é que era? Não, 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 não,
Anjele. Ini kan sulit ke? Anak kirim malu ya? Ini kau. VIP, VIP, Malian bebe VIP, VIP, Pago cascar crini, Team Capri, Afo 1, 2, 3, Zini, Tini, Paredi, Arigipo Menino.